ganhar 100 reais em dinheiro agora? Quero. Qual que é o segundo esporte mais praticado no Brasil? Futebol. Não, valeu. Quer ganhar 200 reais em dinheiro agora? Quero. Só você me dizer qual que é o segundo esporte mais praticado no Brasil. O voleibol, sei lá. Caramba! Eu achei que ia ser difícil essa. Esses dois, só que eles falaram? Corrida. Os caras só estão com corrida na cabeça. De onde você sabe essa informação? Eu acho que eu chutei. A maioria dos esportes praticados são o futebol e o vôlei, né, hoje em dia. Como é que é teu nome? Giovana. Tem quantos anos? 15. O que você tá fazendo aqui no centro? Eu vim pro meu curso de inglês e daí eu ia comprar um presente pra minha professora. E tua professora merece, assim, presente? Sim, ela tá grávida agora. Eu queria dar um presente pra homenagear ela, porque ela é uma querida. Qual que é o teu sonho? Ser uma professora de química. Caramba! Tipo, tabela periódica, essas coisas. Sim, eu gosto bastante. Você me conhece? Conheço, eu sigo você. Não segue? Eu sigo. Boa, então ó, ela me segue. Foi 50 que você me conhece, 50 reais que você me segue. Valeu, mandou bem. Obrigado, viu, moço? Obrigada, Deus abençoe. Obrigada, meu. Valeu, eu te amo. Eu também te amo.